Meu nome é Augusto Baque, Sou investidor de criptomoedas há pelo menos 200 mil anos. E hoje a gente vai fazer análise técnica de Bitcoin e também de Cardano. E vamos falar um pouquinho sobre a testnet da Cardano: o que, que pode acontecer com os nossos pilas se eles finalmente entregarem o testnet da, da Cardano e realmente as stake pools funcionarem decentemente. Tá, eles estão deixando a gente sonhar. E caso o contrário, o que, que vai dar de problema? E opa, opa, opa o Bitcoin tá agitado, tá subindo ou vai descer bastante. Vamos é sobre isso que nós vamos falar hoje. Então fica comigo até o final desse vídeo. Se inscreva, dá like, curte, compartilha e manda um salve para seus amiguinhos. Então, para começar o nosso vídeo, nós vamos traçar aqui nossas linhas de tendências de longo prazo e de médio prazo. Linha de tendência de longo prazo, de alta de longo prazo, linha de tendência de queda de médio prazo, que foi rompida em 1 de abril deste ano. Então, agora, a partir deste momento, estamos em tendência de alta, na minha opinião, tá? Quer dizer que eu sou dono da verdade? Não. Então, pode ser que ainda tenha algum tipo de recuo, o preço do Bitcoin pode em algum momento dar uma pequena despencada, mas eu acho cada vez mais difícil. E a única coisa que a gente está esperando, que é analista técnico, aguarda muito por este momento, é a correção do Bitcoin nos próximos dias. Então vamos dar uma olhadinha graficamente falando o que, que a gente tem de projeção para os próximos dias. tá Então nós temos uma cunha, a formação de uma cunha que aparentemente pode ser de baixa. Tá? Que pode ser é, que se romper aqui para baixo. E pode isso acontecer hoje ou amanhã ou essa semana, tá? Eu, eu acredito que essa dessa semana não vai passar para um grande movimento, tá? Já passou vários dias que não teve um, um grande movimento, assim, a, tirando esse dia 26 de maio, porém, é, ainda não teve aquela grande força, né? Ou, ou vendedora ou compradora estabelecida. Dessa forma, eu acredito que pode acontecer o rompimento dos 9 mil dólares essa semana ainda, tá? Caso contrário, ele vai cair. E se cair, quais são os nossos alvos de recompra de Bitcoin em caso de uma queda neste momento, tá? É, vamos fazer uma retraçãozinha de Fibonacci, então, para a gente conseguir marcar aqui quais são os nossos alvos de recompra de Bitcoin. Eles basicamente vão se manter parecidos com a, a, aqueles que a gente já vem falando nos últimos dias, tá? Mas a primeira compra seria, ou a primeira recompra né, né, para a estocagem de bitcoins no longo prazo, 7.500 dólares seria um ponto interessante de entrada. Outro ponto seria 6.800 é, dólares. Entre tá? 6.600 e 6.800 dólares. E 6.200 dólares ou 6.000 dólares. Então, esses seriam os nossos principais alvos para essa semana em caso de retração. Caso de retração é o que Começar a cair, despencar o preço do Bitcoin por algumas semanas e ter uma retração aí de até 25%. O melhor alvo de todos está em 6.200. Esse é o com menor risco, ou seja, se você comprar bitcoins aqui, a chance de você comprar e continuar despencando é menor do que você comprar aqui, tá? Aqui ele ainda poderia ter um pequena, poderia despencar um pouquinho. Porém, a gente sempre marca três alvos porque a gente vai fazer compras parciais desses três alvos. Então, em caso de correção mais agressiva, a gente recompraria 7,500, pelo menos parcial, ou 6,800, ou ainda melhor ainda, 6,200, caso começasse a cair bastante. Tá? É, se continuar subindo, eu acredito que ele vai chegar em algum momento muito próximo, e nós estamos próximos disso acontecer de ele tocar e voltar. Então, neste momento, não estou comprando bitcoins. Eu, eu vou aguardar pacientemente ocorrer a primeira correção desse movimento de continuação de alta. Quem deveria comprar bitcoins teria que ter sido quando estava 3.200 dólares lá em 15 de dezembro. Como já passou esse período, já pegou, já deu essa esticada de preço. Eu não acredito que o bitcoin vai continuar esticando de preço sem parar, indo para 15 mil dólares, 20 mil dólares antes de uma correção. Não antes de uma correção. Eu acredito que vai ter a correção ainda esse ano, uh, a, talvez esse mês ou mês de julho. E depois sim vai esticar bastante. A partir ali de setembro, outubro, novembro e dezembro, na minha opinião, o Bitcoin vai se esticar bastante, vai poder subir bastante. Mas isso é só uma opinião, pessoal. Isso não é uma verdade absoluta. Ninguém tem uma bola de cristal. Quem dera se eu tivesse uma bola de cristal, eu estaria multibilionário, não estaria é, fazendo conteúdo e, e trabalhando bastante para produzir conteúdo, tá? Então, é, a, a opinião é, do meu canal ela serve só para você ter alguma orientação em relação para te ajudar a você entender aonde que nós estamos no mercado de cripto é, de forma atual, com o preço atual, né? E onde ele pode chegar e até onde ele pode de repente recuar, tá? Ainda não se formou, não se consolidou um, uma formação de topo duplo, então aparentemente não deveria cair nesse momento, tá? Porém, como nós temos essa formação dessa cunha, onde o preço está sendo direcionado, é, essa isso me preocupa um pouquinho, que ele pode de fato cair no final desta cunha. Tá? Mas, olhando vários analistas técnicos, uh, eles concordam que aparentemente ainda teria mais uma oportunidade de alta até, o, até os 10 mil dólares que seria aí de uma altinha de até é 17%, tá? No preço de hoje. Então, é pode ser que suba mais um pouquinho, ainda teria um respiro para isso, né? Porque olhando no estocástico, no RSI, ele ainda mostra um sinal de possibilidade de continuação de uma alta ainda antes de de fato começar a cair, tá? O outra coisa que me me chama atenção em relação ao Bitcoin é que geralmente quando o volume está em, em queda, né? Uh, o volume diminui bastante. Geralmente isso é uma, um forte indício de um grande movimento e é nos próximos dias. Então pode, pode acontecer hoje, amanhã, tá? ou sexta-feira. Na verdade, eu acho que seria mais para quinta ou sexta-feira que poderia acontecer o movimento, ou ainda hoje à tarde, porque geralmente os movimentos maiores de Bitcoin são segunda, quinta e sexta. E agora falando sobre a Ada Cardano rapidamente, a gente vai dizer que ele está formando aquele padrão xícara de alta, tá? Então esse padrão xícara de alta é um padrão bem interessante para o movimento estourar. Por que, que esse, essa, esse movimento xícara de alta é interessante? tá? Por causa disso aqui, ó. Eu vou colocar aqui a resistência antiga, que está sendo batalhada para acontecer o rompimento, tá? Então tem algum fator que está impedindo ainda essa alta mais forte da Cardano, e eu acredito que pode coincidir com a data do dia é, 16 ou dia 15 de junho, tá? Vou colocar aqui. Então aqui, ó, com o lançamento das stake pools, uh, testnet das stake pools, eu acredito que o Bitcoin, o Bitcoin não, a Cardano ela pode vir finalmente a subir e romper essa que está sendo a principal resistência da Cardano nos últimos, deixa eu ver aqui, nos últimos dois anos, não, no último um ano. Então em 30 de setembro é, ela chegou ao valor de 0,09 centavos e agora o, a Cardano ela vem se consolidando para uma tentativa de rompimento dessa resistência e se de fato isso acontecer essa semana ela pode explodir bastante, na próxima semana ou nesta semana ela pode subir bastante e acontecer uma explosão. E nós podemos começar a acumular os pilas com a Cardano finalmente. Certo pessoal? Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Compartilha, dá like, se inscreva no canal e a gente se vê no próximo vídeo de análise técnica de Bitcoin.